Entrevista com o candidato ao Senado, Mário Covas Neto. Covas, a gente vê que o Facebook excluiu algumas páginas direcionadas para fake news, eles consideraram isso, recentemente, pensando nas eleições. E eu queria saber a opinião do senhor sobre a internet e as eleições desse ano. O que o senhor acha que representa, qual que é a importância? Bem, a gente vê que as redes sociais, de um modo geral, ela tem crescido muito. Mesmo lá na Câmara Municipal, há 2 anos atrás, onde eu participei do processo eleitoral, pelo menos 3 vereadores novos em São Paulo vieram das redes sociais. E ela vem crescendo, o grau de importância. Hoje, eu considero que os comícios, que era a forma do candidato falar com o eleitor e até passar informações, isso foi superado em grande escala, até pela a possibilidade que a internet dá de você falar com 100 número de pessoas. Acho que talvez a diferença é que as pessoas com quem você fala, elas estão dispostas a te ouvir. Elas é que te aceitam te ouvir. No caso do comício, eventualmente não era assim. Você pegava até aquela que estava curiosa para ver o que era. Né? Mas eu acho que tem um papel absolutamente fundamental. Eu tenho minhas páginas, eu estou inserido na rede social e acho que é a forma de você interagir com o eleitor de uma maneira rápida e eficiente. Claro que o grande problema, e isso não é só na área política, isso vale para tudo, é que você tem também as pessoas que utilizam disso para fomentar discórdia, para fomentar notícias falsas. E muitas vezes o desavisado acaba sem um cuidado de verificar se aquela fonte é boa ou não, reproduzindo, que é exatamente a intenção de quem fez, e que isso seja disseminado. Então esse é um desafio que a legislação está buscando aprimorar para você evitar esse tipo de coisa, e que as pessoas não sejam ludibriadas, seja por hackers que estão buscando informações, seja por gente mal intencionada que, na verdade, ao invés de ajudar a esclarecer as coisas, eles estão mais para confundir. Candidato, a gente vê também que você pergunta para as pessoas quem elas vão votar e elas pensam mais para presidente e para governador, né? Não existe um interesse tão grande em pensar no papel do senador e do deputado. O senhor acha que falta um pouco mais de politização para essas pessoas? Como que o senhor vê hoje o cenário? Não é questão de politização. Eu acho que é o que as pessoas dão de maior importância. E acho até que é natural. O executivo, ou seja, o governador e o presidente, eles interferem mais na vida das pessoas de uma forma mais concreta do que o legislativo. O legislativo, ele produz leis, fiscaliza o executivo, mas ele não é tão diretamente ligado ao dia a dia das pessoas. E por isso chama mais atenção o executivo. Isso para mim é um processo natural. Agora, é preciso que não diminua a importância do legislativo, porque ele pode fazer leis que interferem na vida do cidadão permanentemente. O executivo tem um prazo de vida, que é o prazo do seu mandato. A lei pode ser duradoura. Então, é preciso ter um pouco de cuidado também quem é o seu legislador. E mais do que isso, enquanto não tiver o voto distrital, é importante que as pessoas observem bem quem são os candidatos que têm alguma identidade com as regiões ou com o segmento do qual ela faz parte. Porque isso pode proporcionar um maior avanço nessa área, seja na territorial, seja na área do seu segmento. Então, portanto, escolher bem um legislador e alguém que está afinado com isso, certamente fará com que o segmento ou o território tenha uma evolução mais rápida. Aonde você tem representação política, você tem desenvolvimento mais rápido e mais eficiente. Então, para você que está nos assistindo, faça uma escolha criteriosa, como deve ser mesmo, procure entre os candidatos todos aquele que tem mais identidade com você, mas preferencialmente, no caso do legislativo, procure alguém que territorialmente possa representar você melhor. No caso do Senado é um pouquinho diferente, são só 3 senadores para o estado inteiro. Então, não dá para você ter um senador desta ou daquela região, eles têm que ser um senador do estado.
E nem deve ser deixo daquele segmento. Ele tem que representar todos. Ele tem que ter muita consciência de que o papel dele é muito mais abrangente e mais amplo do que o papel de um deputado que pode ser um representante mais local. Mas é fundamental que você participe do processo. Participe do processo e acompanhe aquele que você votou ao longo do seu mandato para ver se ele está cumprindo com os compromissos que ele assumiu com você.